Olá, amigos e amigas da educação do nosso querido município de Porto Seguro. Eu venho aqui dar uma excelente notícia para todos vocês que estão esperando o precatório há mais de 20 anos. E a notícia é: recebemos já parte deste precatório que é de direito do município e de vocês, professores. Eu quero aqui garantir que agora faremos a nossa parte, que é fazer com que os recursos de cada um que tem direito pela lei federal cheguem o mais breve possível na conta de cada um. E que todos que estão precisando, que eu tenho certeza que muita gente está precisando, e não é pouco não, é muito. E eu fico feliz com a felicidade de vocês. Farei a minha parte para que este recurso seja depositado o mais breve possível na conta de cada um, dentro das regras que rezam a lei federal, ok? Que Deus nos abençoe e que sejamos todos felizes com esta bela notícia, ok? Muito obrigado!